Você quis dizer bebês? Eu odeio bebês. O quê? Não! Eu O não quê? odeio bebês! Sem palavras. Não, Bebês te por odeiam. favor. Desfazendo Eu amizade. odeio. Bloqueado. Tchau. Não, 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 não! Au! Anda, perna, me ajuda aí. Oi, amigo. Rápido, voa pra longe e me traz um machado. Ou talvez manteiga. Talvez os dois. Isso aí, você consegue. Eu confio em você. Aí, tá precisando de ajuda? Não, cara, tô de boa. Aí, que tal jogar aqui pra cima? Ah, tá legal.